Salve, salve pessoal, tamo junto aí pessoal, mais um vídeo pro canal Chaves88, já agradecendo todos vocês aí que estão assistindo os nossos vídeos e agradecendo principalmente, né, em primeiro lugar também eu tô esquecendo aqui de agradecer a Deus, né, a Jeová Deus por mais essa oportunidade de estar aqui fazendo um vídeo para vocês, né, pra gente não ficar desatualizado, sempre deixar vocês atualizados, né, sobre o que está acontecendo com a XRE 190, né? Principalmente no tema mais polêmico dessa moto, né? Que para mim é o mais polêmico, que é o caso aqui dos barulhos aqui, que muita gente acha que é aqui, né? Muita gente troca a caixa de direção dessa moto. Eu troquei a caixa de direção dela 2 vezes, achando que estava aqui o motivo do barulho quando passava por buracos, né? Quebra-molas, mas não é. O barulho provém daqui, aqui de dentro, pessoal. Aqui dentro tem duas, eu chamo de flautas, né? Eu chamo não, o nome é flautas, né? Fica aqui dentro dessas bengalas, né? E essas flautas têm 2 furos cada lado. Acontece que esses furos não são suficientes para amortecer os impactos, né? Não fica normal como nas outras motos, né? O que se faz, né? Se alarga os furos, né? Ou faz mais, no caso faz mais um furo, né? Porque são 2, aí faz mais 2, né? Fica 2 de cá e 2 de cá. A última solução que eu tinha dado aqui, o pessoal que acompanha o canal mais antigamente, sabe que foi a gente colocou calço nas molas, né? Foi feito isso lá na Dr. Motos, o Wendel fez, né? Ficou bom. Porém, pessoal, da data daquele vídeo até hoje, aconteceu dela voltar a bater. Eu voltei a sentir os impactos aqui. Não sei se foi porque eu tirei o outro guidão original e voltei com o Oxy, mas voltou. E como hoje eu estou de atestado no serviço, resolvi dar uma passada lá na New Motos, né? Que é um local que eu vou muito, que eu levo muito ela lá na New Motos, no New Team. Então a gente retirou, né? Retiramos as bengalas, né? O Miltim tirou os calços, né? Trocou o óleo das 2 bengalas e o que a gente fez? A gente assistiu outros vídeos no YouTube, né? Do canal Jurandir Motos e outros canais aí que a gente assiste, que tem XRE 190. E a gente alargou os furos para 10 milímetros, pegou a broca de 10 milímetros. Eu posso estar errado, né? Depois eu vou conferir de novo se foi essa a medida. E o Milton fez os furos padronizados, mais 2 de cá, né? Então ficou 4 furos desse lado e 4 do lado de lá, né? Atravessou a broca. No final eu vou deixar o vídeo do Milton fazendo o serviço aí pra vocês verem. Ele trocou o óleo das 2 bengalas, padronizou os 4 furos, né? 2 de cada lado. Eu andei pouco, né, pessoal? Vim da oficina pra cá, mas eu já senti diferença sim. Senti uma diferença já nos lugares que eu passei, né? Não senti os barulhos. Mas eu vou deixar vocês atualizados, vou fazer mais vídeos, né? Amanhã a gente tá de volta, né? Porque o meu testado vence hoje, então amanhã eu tô de volta nos deliveries, nas entregas, né? Tive que arrancar um dente aqui, pessoal, e o negócio foi brabo. Então amanhã a gente volta normal e eu vou estar fazendo o teste, né? Vou fazer um outro vídeo também outra vez, né? Em outra oportunidade, né? Falando também do guidão ox aqui, que ele é azul e a gente fez a pintura de preto, mas não adianta. Então vou dar uma solução para isso aqui, definitivo, mas aí é tema para outro vídeo. Então é isso aí, pessoal. No mais, a motinha continua aí. Excelente, né? Com as qualidades que vocês já sabem que ela tem. Deixa eu botar o retrovisor aqui.
Uma vantagem muito grande você ter um retrovisor desse, ó, que abre e fecha. Dá pra fazer um outro videozinho aqui também, que esse retrovisor aqui tava bom, mas às vezes muita gente não sabe. Tem um segredinho aqui. Vou abrir eles aqui, né? Aí dá um design topíssimo, né? Esse retrovisor aqui casa muito bem com o design dessas motos trail. Então é isso aí, pessoal. Deixar vocês atualizados. Aqui os calços nas molas resolvem, mas no meu caso aqui durou só um certo tempo. Ela voltou a bater de novo, principalmente depois da colocação desse guidão mais alto. E a gente fez o que eu falei para vocês hoje, né? Padronizamos os furos todos. Tava da bengala de lá, a flauta de lá tava com furo menor, todas elas, né? Tava com furo menor, a gente colocou, alargou o buraco para a broca de 10 milímetros. Espero que solucione, né? Porque se não solucionar, eu vou estar testando na prática, né? Aí não tem jeito, né, pessoal? Aí realmente é despedir dela e agradecer o trabalho prestado até hoje, né? E tamo junto, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Ela precisa dar uma atualizada, né, pessoal? Eu pretendo trocar essas faixas aqui, né? Vai voltar a setinha pequenininha de LED que tá guardadinha. Aí, como ela era. E fiquem com Deus, muito obrigado a todos. Se inscrevam no canal. E deixem seu like, por favor, para o YouTube recomendar nossos vídeos da XRE também para outras pessoas. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. E tamo junto com a XRE 190. At the store, control gonna smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is so cold. I don't even know what I'm chasing no more. Tell me what I want, just keep searching on. It's never enough, cup after cup, blunt after blunt. I wouldn't get one if I could find a flaw. In the car, and I put it on my mama. And my bitch call, talking about some drama. I swear there ain't no time for women on a comma. It's either pussy or the karma. Man, I just wanna go flex. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex. On the squad and I'm smoking up a check. Man, I just wanna go flex. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex. On the squad and I'm smoking up a check. Get a motherfucking nosebleed. She ain't never met a youngin' do it like me. She got a man, but she said she really like me. She doing things to excite me. She sending all her friends snaps on my new tracks. Cause all these hoes know what's about to